Espera um pouquinho, que eu morro de dor. Ai. Oi. Amor. Ah. Você não viu a maçã não, que tava aqui na mesa não? Vi, vi. Ai. Ai. Então, é que a nossa amiga Helena deu pra mim. Ah. E ela tá envenenada, é pros ratos aqui de casa, é pra matar eles. Não acredito. Vai dizer que você comeu. Todo lugar pra você guardar, vai guardar em cima da mesa. Mas, homem, tudo que você vê, você vai pegando, Ai, vem cá, mulher, tô aqui fora. Vai comendo. Mas com... você não aprende? Vem aqui fora! Eu tô com a dor no peito. Eita, homem, é difícil. Agora tem que pronto-socorro agora! Ai, mas Ei, Helena, a culpa é da Helena, que a Helena queria me matar já. A culpa é tua! Ah. Tu parece que vive com fome! Não pode ver nada, já vai comendo, tudo se vê na reta. Chama Melena, pra ver que ela tem algum remédio pra tirar esse efeito. Mas, eu tenho que ligar para o socorro